noite, galera do canal do YouTube. Aí tá o Atego RC, né? Controle remoto. Ele já tá funcionando já. Aqui tá o controle dele. É um Fly Sky 6 canal. Aí eu vou dar uma partida nele. Tá com módulo de som GT Power, né? É, modo de som e luz. Só que da luz eu tirei, né? Ele tá com a luz fixa, vamos dizer assim, que é na chavinha lá. Mas dá pra mudar também. E tem o som, a caixinha de som que tá dentro da cabine. Aí pra dar partida nele, ó, só dá um toquinho. A buzina. A esquerda, direita. Aqui tá o barulho da seta. Aqui ele vai pra frente, ó. Pra dar ré nele, ele é dois toquinhos. A luz dele é na chavinha, vou ligar ela. Na cabine. Para o alto. Para baixo. A milha também ligada. Aqui é a luz que vem nele. O modo GT Power. Você pode colocar ali, se quiser colocar uma luz, por exemplo, no saião dele. É possível também. O motor 540, né? Motor forte, a caixa de redução. E ele é bem forte, ele aguenta peso, se levar uma carguinha nele. Ele anda também sem ligar o som também, ó. Isso aí, galera. Esse tá o controle. Caixinha de som dele tá lá dentro, lá. Tá contando na cabine, lá. Vai dar um eco. Ó, aqui tá as baterias. Tem duas baterias. Bateria de 2S, né? De lipo. Essa é uma bateria de lítio. Ali tá o ESC, né? Tudo pra fora, o fio. Tem que dar alguns retoques nele, então ainda não deu pra esconder debaixo da carroceria, mas assim que tiver pronto eu vou colocar o ESC no vão da bateria ali, da carroceria. Bem aqui, ó. Aqui tá o receptor, né? Que recebe o comando. Daí eu vou instalar o ESC aqui com um fio que, no caso, a bateria vai ficar aqui atrás.
Porque ela é mais fácil para tirar lá que fora. Precisa acabar a bateria, só vem aqui, puxa. Fica facilita, né? Então tem que colocar num lugar fácil, né? Porque ela precisa ser carregada, né? Tem que tirar do caminhão. Ainda mais é isso daí, mano. Quem tá começando aí ou não conhece o hobby, né? O truque modelista, tiver alguma dúvida, pode deixar aí no comentário. Assim que eu não, também sou meio novo no ramo também. Mas qualquer dúvida, só falar com nós aí. Lá, uma roda de alumínio, preta, né? Só que ela é de alumínio mesmo. Aqui ela é normal, né? E tá o cardan. No caso é dois cardan, né? Aí tem a caixa ali, ó. O motorzinho tá ali, ó. Fiação. Então é isso aí, galera. Dá mais um toque nele. Então é isso aí, galera. Então até mais. Deixa o like aí. Se inscreve no canal aí. E até mais.